volta de pressa, meu! Vamos, vamos, corre! Tá atrasado! Vai, vamos! Vamos, gordinho! Não, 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 não! Não! Volta! Meu Deus! Misericórdia! Por quê? Por quê? O que, que eu faço? Ei, amigo! Olha esse menino! O que aconteceu? Posso te ajudar? Perdi a carona. Perdi a carona, agora vou perder o emprego. Calma. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Uh-huh. Coopera. Coopera. Coopera o quê? 3 anos desempregado. Agora que vou conseguir emprego, meu primeiro dia de trabalho hoje, vou faltar. Vou ser mandado embora e todas as coisas cooperam. Para o bem daqueles que amam a Deus. Todas as coisas, inclusive isso. Ah, pelo amor de Deus. Bom, posso te dar uma carona. Pode? Posso. Qual é o endereço? Endereço, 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 endereço. Aqui. Esse aqui. Ah, eu sei onde é. Eu posso te levar. Mesmo? Vamos? Vamos. Vamos. Obrigado. Muito, muito obrigado mesmo. Ainda bem que o senhor apareceu. O senhor me consegue mais rápido, por favor? Eu vou na velocidade que eu posso. Desculpa, eu nem perguntei teu nome. Meu nome é João. E o seu? Joel. Seu João, se quiser que vá pedalando, o senhor vai me guiando, assim a gente vai mais rápido. Não, não, pode deixar, pode ficar tranquilo. A gente vai chegar lá. Deus te ouça. Ah, não posso perder esse emprego. Joel, fica tranquilo, vai dar tudo certo. Deus te ouça, não posso nem pensar em perder esse emprego. Eu sei bem o que é isso. Mas você sabe que Jesus te ama? Depois de tudo que eu passei, 3 anos sem trabalhar, agora isso, seu João? Ah, Jesus não me ama, não. Eu tenho certeza que Jesus te ama. Seu João, eu sei que ele me ama, mas olha, parece que tem dias que ele não me ouve. Eu sei, apesar de todas as coisas que ele... Que Jesus me ama, seu João. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Amém, amém, seu João. Ah, mas às vezes é bem complicado, viu? Ai, parece que vai dar tudo errado. Você tem celular? Tenho, seu João, mas tá em casa. Por quê? Ah, depois de 3 anos sem emprego, a gente ia economizar o máximo possível. Ah, mas sabe de uma coisa, seu João? O quê? Jesus nunca deixou faltar nada lá em casa. Todas as coisas cooperam. Para o bem daqueles que amam a Deus, seu João. É isso aí, Joel. Jesus é fiel. Seu João, carro, carro. Pode parar, por favor? Eu te falo pra você não pegar carona. Eu preciso, seu João. É meu emprego. Aqui! Aqui! Vai parar, seu João. Vai parar. Aqui! Essa região é muito perigosa. Seu João, eu conheço 3 anos desempregado, seu João. É minha oportunidade. Não faça isso. Oi, meu jovem. Oi, minha senhora. Tá precisando de uma carona? Ah, é o que eu mais preciso. Por acaso vocês não sabem onde fica esse endereço aqui? Você sabe onde é? Ah, sim, a gente sabe onde fica. Sério? Ah, se você quiser, nós te levamos lá. Né, filha? Claro, mãe. Será um prazer te levar lá. Sério, sério. Nossa, muito obrigado mesmo. Vamos, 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 entra aí, rapaz. Não podemos perder tempo. Ah. Seu João, muito obrigado por tudo, seu João. Deus te abençoe. Tchau. Meu Deus. Vocês não têm ideia de como está sendo o meu dia. Vocês salvaram minha vida. Não sei nem como agradecer. Não por isso. Nós que agradecemos, moço. Temos o maior prazer em te dar uma carona. Né, mãe? Ah, com certeza. Prazer é todo nosso. E, moço, hoje é o teu dia de sorte. Thank you.
Aqui! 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 Por favor! Calma! Fique calmo! Já estou desamarrando. Me solta, me solta! Me solta, seu João! Estou desamarrando. Calma. Obrigado, seu João. Obrigado por me desamarrar. Mas por que o senhor deixou pegar essa carona? Por que o senhor não avisou que tinha perigo? Essa região é muito perigosa. Seu João, eu conheço. 3 anos desempregado, seu João. É minha oportunidade. Não faça isso. Maldição mesmo! Mas elas te levaram alguma coisa? Levar o quê? Meu celular tá em casa. Dinheiro, se tivesse dinheiro, eu tava pedindo carona aqui. Ah, glória a Deus. Em tudo dá graças. Graças pelo quê? Pelo relógio, pela aliança que me levaram? Oh, pelo menos você tá com vida. Tem razão. O que é relógio? O que é uma aliança? Se comparado à vida. Nós não damos graças a Deus pela desgraça. Como agora? Oh, Deus, obrigado, Senhor, por terem me roubado o meu relógio e a minha aliança. Não. Nós damos graças a Deus, apesar do problema. Jesus está no controle. O que o inimigo levou, o Senhor vai restituir em dobro. É. Amém, seu João, amém. É. Deus é fiel. Então, vamos? Vamos. Vamos? Quer uma carona? Claro, vamos. Vamos. Não podemos perder tempo. Muito obrigado. Obrigado, seu João. Vamos lá. Vamos. Parado aqui na estrada, tenho que ir pro meu trabalho. Tô atrasado. O carro não pega. Carro novo. Faz Sim. uma semana que eu fiz a manutenção. Ah, o carro é Acho novo. Nunca levou na inspeção. Não pode ser. Tudo vai dar certo, João. O senhor sabe o que significa tudo? Tudo no grego é tudo. Seu João, olha quem tá parado na estrada, seu João. Não acredito. Não, você só pode estar brincando comigo, né? Você vai mandar um guincho? Ah! O quê? Hã? O carro deles quebrou. Meu Deus, o senhor viu? Como todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. É verdade, seu João. A Bíblia funciona, eu confesso que já estava duvidando, mas... Ela funciona. Imagina se eu tivesse pego carona com eles. Eu nem ia chegar no trabalho. Ah, mas agora eu vou, seu João. Atrasado, mas eu vou. Jesus é maravilhoso. Ele é fiel. É verdade. Ele cuida de você. Chegamos. Esse é o endereço. Obrigado pela carona, seu João. E não só pela carona, o senhor me ensinou muito. Deus usou sua vida para me abençoar, para me ajudar. Para me mostrar que ele está no controle de tudo. E que ele me ama muito. É isso aí, Joel. Jesus te ama. Bem, eu tenho que ir. Afinal de contas, o dia está só começando. Moço, tem horas? 8h55. 8h55, tá certo isso? Que hora que você passou, Guilherme? Umas 10. O horário de verão acabou, esqueceu? Acredito, não acredito, eu esqueci. Eu esqueci, graças a Deus que eu esqueci, seu João. Eu não vou mais chegar atrasado, seu João.
Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Jesus é lindo. Vem, mas eu tenho que ir, meu amigo. Deus abençoe e fique com Deus. Amém. Deus abençoe, seu João. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Seu João! Seu João! Oi, João! Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus.